Tá nevando na serra, acho que o frio vai chegar por aqui. A previsão para a quarta é de -1 grau. Tá nevando na serra, acho que o frio vai chegar por aqui. Mas a boa notícia é: meu amor também chega na quarta. Tá nevando na serra, acho que o frio vai chegar por aqui. Com montanhas geladas e brancas, é melhor se prevenir. A minha amada é discreta, nem usa rede social. Ela diz que não tem nada pra esconder, mas não tem nada pra mostrar. A minha amada não gosta é de tanta exposição. Ela acha que expor um romance é estragar a relação. Fique tranquila, baby. Na lareira tem fogo e na taça tem vinho. Assim que a minha amada chegar, não vai faltar carinho. Na lareira tem fogo e o colchão já tá na sala. O que acontece ali, fica ali, porque lareira não fala. Na lareira tem fogo e na taça tem vinho. Assim que a minha amada chegar, não vai faltar carinho. Na lareira tem fogo e o colchão já tá na sala. O que acontece ali, fica ali, porque lareira não fala. Na lareira tem fogo e na taça tem vinho. Assim que a minha amada chegar, não vai faltar carinho. Na lareira tem fogo e o colchão já tá na sala. O que acontece ali, fica ali, porque lareira não fala. Lareira não fala.